Fala pessoal, beleza? Hoje eu quero trazer para vocês aqui todas as novidades da atualização. E é o seguinte, muita gente tava me perguntando ontem, né? Ah lá, pô, você vai falar um pouquinho sobre o banner amanhã? E meus amigos, eu já falei, cara. Tem análise completa desse personagem aqui no canal, então é só tu jogar aí no YouTube. É lá o análise completa Doku, né? Porque tem várias análises, eu já analisei todos os personagens do jogo praticamente, se eu não me engano, né? Falta alguns, na real, né? Tipo, analisar um Afrodite, né? Um mais. Acho que eu vou postar essas análises no segundo canal. Inclusive, ah lá, o que é esse segundo canal aí? Então, simplesmente é o meu canal de live. Se você quiser vir acompanhar, todo dia às 7 horinhas da noite eu tô ao vivo lá, né? Trocando uma ideia com a galera, jogando um Galactus, jogando outros jogos também. E eu tô fazendo live simultaneamente lá no Roxinho também. Então, se você quiser vir, seja muito bem-vindo. Valeu, gente! Então, vamos lá, gente. Bannerzinho da semana do Cão Divino. Vocês podem ver que ele tá meio, né, estraçalhado, meio jogado pro lado, assim, e meio, sei lá, puxado, não sei se essa é a palavra, mas é o Docão, né, cara? Ele vai ficar até o dia 12 do 1, ou seja, até, né, próximo mês agora, tipo, inicinho do mês. Inclusive, se eu não me engano, o Camus, ele já chega agora no inicinho de dezembro, tá ligado? Ah lá, o que Camus é esse? Meu Deus, mas o que? Camus Divino, meus amigos? Que isso? Tá perdido, cara? Ô... Meu Deus, então fica esperto aí que o Docão de Libra vale muito a pena. O mínimo dele é tipo 1154, entendeu? 16 livrinhos, pra ele ficar, pô, gerar 2 de energia ali e ter o buff máximo dele, entendeu? O meu ele é 1255, porque amém, né? Então, sabe como é que é. Mas ó, visuais retornando. Cara, ó, eu já tenho a da Marin. Eu já tenho a da Luna, Shiryu, Doku. Cara, as únicas que eu não tenho aqui é a do Yoga e a da Saori. E da última vez que esse evento veio, meus amigos, vocês viram que, né, eu dei uma pisada. Tô pior que na autoescola, mano. Eu pisei fundo no acelerador mesmo, entendeu? Eu acho que eu cheguei a queimar pneu, mano. Porque, tipo assim, foi uma grana maneira. Mas é aquilo, né? Skin é skin, cara. Então... sabe como é que é, né? Então, se você ainda não tem alguma dessas aqui, esse é o momento, né? De pegar e fazer aquela boa. Show? Bênção de Sagitário. Mas o que, que é essa bênção de Sagitário? Será que é o quê? Será que é aniversário do Seiya? Será que é isso? Acho que é isso, né? Eu acho que é isso. Bênção de Sagitário. Quando é bênção de Leão, por exemplo. Não, mas aí eles não colocariam aqui... sabe, no início aqui, tipo, sei lá, mano. Cara, por incrível que pareça, Seiyazinho de Sagitário é um dos personagens que eu me amarro muito no jogo, só que o meu tá muito magro, cara. Ele tá reparado, bonitão, né? Mas tá, tipo, 2-1-1-1, tá ligado? Aí não choca, cara, muito podre, entendeu? Tem um pacote de seleção disponível aqui. Vamos ver como que ele vai funcionar, né? Pelo que parece aqui tem umas pecinhas da Pavão, da... é, e pra mim falta apenas 2 peças e eu já tenho 3 mil pó. Então falta tipo uma peça só, que seria o leque, que eu não dei a sorte de pegar no evento passado. Inclusive, pessoal, pô, se vocês puderem deixar seu likezinho aí no vídeo, tá ligado? Só pra dar aquela, né, aquela força aí, o YouTube continuar divulgando aqui os vídeos do canal. E se você for novo, não se esquece de clicar aí abaixo, beleza? Ah lá, clicar onde? Não tô entendendo. Quem é você? Ó, eu sou o Lau, se você já tá assistindo até agora, provavelmente você tá gostando. Então, clica no botãozinho vermelho aí. Se não tiver vermelho, você clica, né, pra ele ficar vermelho de novo. Você clica de novo pra ele ficar vermelho e sair do vermelho aí. Se inscreve aí, meu amigo. Se você já for inscrito aqui, ativa o sininho, né, pra receber as notificações dos próximos vídeos e seja bem-vindo aí. Valeu? Mas... o que que eu tava falando mesmo? Ah, da maiorinha de pavão. Falta uma peça pra mim pegar. Então vamos ver se a gente consegue essa peça aí, né, cara? Ó, combate JXJ PVE. Melee, meus amigos. PVE. Ah, é, o triste é que eu não tenho ticket nenhum, porque eu gastei tudo no PVP. Mas tudo bem, né, cara? PVEzinho melee. Poderia demorar uns 2 meses aí mais pra frente, né? Pra vir pra gente. Mas tudo bem, né, cara? Camus Divino... do duelo sagrado. Caraca,
feto sagrado, meu Deus! Amanhã vai sair vídeo no canal da gente jogando, né? Hoje, em live, né? 7 horinhas, a gente vai jogar muito com o Camus. Eu ia até jogar outra parada, né? Tava pensando em jogar com a galera um Zelda hoje. Ou algum jogo de Play 2, sei lá, um God of War, alguma coisa, tá ligado? Um Black Ops, mas... Cara, agora que o Camus tá aqui, eu acho que a gente vai ter que skipar o joguinho, né? Então, ó, se divirta... Não, pera aí. Se junta... Ah, tá... Camus, armadura divina, se junta ao duelo sagrado. Achei que era de se dividir, nada a ver. Cara, que maneiro. Bênção de Sagitário, olha que legal, gente. E é... não é o Seiya, foi um bait, cara. Que isso, a GT me baitou muito agora, hein. Olha, agora eles mudaram, pessoal. Acesse o dia 5 dias... Não, pera. Acesse o jogo 5 dias, né? Acesse o diário... E chegar todo dia a 100. Então, todo dia aqui a gente consegue de 5 a 30 diamantes duas vezes. E no, na semana a gente consegue 200 diamantes. Lindo, maravilhoso. Nossa, o monstro já tá aqui, cara. Ó, se vocês perderam o vídeo de ontem, foi eu jogando com a comp dos gêmeos, entendeu? A galera até falou, olha lá, mas pô, e o dragão marinho, cara? O que, que ele tá fazendo aí? Ele não é gêmeo. Ele é gêmeo, amigo. Gêmeo do irmão dele, entendeu? Então, sabe como é que é, né, cara? Ó, hoje, eu já falei pra vocês isso, né? Mas a gente vai jogar muito com o Camus Divino no Sagrado. E a gente aproveita e já faz as missões, né? Que a gente tem que fazer. E juntamente a isso, já vai completando tudo ali. Nossa, cara, eu vou fazer tanta ciência hoje. E meu dedo vai até doer, mano. Nossa, meu cérebro vai esquentar. Ó, o eventinho aí das skins, né? Tem mais... Ah, não, é só essas mesmo. É, as únicas duas que eu não tenho é a Yoga e o... E a da Saori, né? 600 cupom cada. É, não vai dar, não. Ó, eventinho aqui de up de vontade estelar, né? Se você guardou aí a sua vontade estelar pra upar, esse é o momento, entendeu? Eleve o nível de... Pô, eu upei o álbum ontem, cara. Achei que esse evento aqui ia demorar um pouquinho mais. E atualmente... Peraí, chegou algum personagem novo? Progresso do álbum. 8700/8800. Caralho, minha vontade de tela tá tão alta assim. What? Caraca, maluco. Nossa. Que isso, gente. Esse aqui eu já ganho... Nossa, que maneiro! Recompensas de conquista. Como a minha vontade estelar tá, tipo, 80 e algumas já, tipo, 86, 84, não sei o que, né? Porque eu já falei pra vocês no vídeo de segunda-feira, mas eu acho que esse... Ah, chegou realmente novos personagens, cara. Tipo assim, eu tô com 80 cavaleiros no nível 80 aqui na conta... E eu também tô com todos os outros cavaleiros nível 70. Dentre esses aí, faltam, deixa eu ver... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13... 13 personagens pra eu maximizar o oitavo sentido. De resto já tá tudo upado, entendeu? Então vamos ver pra quanto que a gente vai aqui upando o... liberando os novos personagens aqui, ó. A Yoluzeira. Nossa, que maneiro. Vamos ver quem que liberou mais pro lado aqui. Eu não tava esperando liberar o Aiolus, não. Sendo bem sincero, mas já que liberou, amém, né? Vamos ver, ó. Pandorinha Comandante. Caraca, moleque. Nossa, gente. Todos os personagens que eu tenho upskill... Nossa, o Deba tá absurdo aqui na conta. Esse aqui era o que eu mais tava sofrendo pra botar no 80... Porque esses personagens aqui, eles dão, tipo, 32 no total, entende? E eu já tô upando já, tipo, não tem muito mais o que upar, entendeu? Caraca, maluco! Vamos ver se tem mais pra cá. Aqui não liberou nada. E aqui também não liberou nada. Beleza, show! Vamos, então, usar aqui pra gente upar, né, o álbum, as paradinhas lá pro evento de fato. Nossa, cara. Cara, eu botei a nível 37.
Beleza, esse aqui vai pro 87, meu Deus. Nossa senhora, cara. Deixa eu upar primeiro aquele 77 lá. Só pra caso, né, as pedrinhas acabem aqui, a gente upou os que eu precisava mais, entende? Nossa, gente. Tinha alguns personagens ontem que eu precisava... Pera aí, deixa eu só ver se esse aqui são eventos diários ou é uma vez só. Deixa eu ver. Eleve o nível de habilidade de algum alvo 3 vezes. Qualquer... Não, é uma vez só. Então, amém. Então, vambora. Então, show de bola. Esse aqui vai até 84. Nossa, aí, essa vontade estelar aqui tá muito absurda, gente. Na moral. Caraca, esse aqui vai até o 23. Então, beleza. Esse aqui vai até o 22. E o de cima eu já upei. Então, agora, a gente tem, tipo... 87, 84, 81, 84, 86. Meu Deus. Eu tô usando full perfuração, fada e bastante acerto de status, né? Porque pelo fato da minha exclamação ela não ter as habilidades maximizadas, não adianta... Eu posso colocar o cosmo que for, o cara pode ser magro e tal, mas eu nunca vou conseguir finalizar um cara com a skillzinha do Milo na primeira rodada, igual a gente vê, sei lá, no Jamiel, por exemplo, ou ali quando a gente tá jogando, né, no lendário. Atualmente eu tô em Mortal 1, né? Falta pouquinho pro mês acabar, eu tenho que subir logo, cara. Eu tô sendo garotinho. Mas, ó, Bênção das Estrelas... Eventinho aí onde você consegue algumas paradinhas, né, ó. Pacote pequeno de pedra de fortalecimento, pacote grande. Aqui a gente tem caixa de oitavo sentido. É tudo que um negócio que não vale muito a pena não, cara. Aí tem recompensa por acessos diários aqui, bacana. A benção de Sagitário, né, que eu tinha mostrado pra vocês. Empório da Gema Astral. Pô, gente, eu não vejo a hora... deles colocarem os resets aqui de novo. Ô, GT, olha pro Lauzinho aqui, cara. Tô com um bando de personagens pra resetar ali, que tá tudo horrível. Pelo amor do Senhor, cara, bota os resets de novo, mané. Nossa, na moral, cara. Ó, temos aqui, ó, 3 gemas por Galhos, Pérola de Naga e Frutos da Discórdia. Todos esses cosmos aqui, eles já estão no altar, né? Se eu não me engano, ou é segunda, ou é terça, ou é quarta, entendeu? Não, é o Frutos da Discord, se eu não me engano, é lá pro final da semana, entendeu? Mesma coisa, o Fúcsia também já tá, né? Os únicos que não estão lá no altar ainda é o Viúva, o Nó e o Âmbar de Sangue. Então, tipo, não gasta nisso aqui não, pelo amor de Deus, né? Aí tem volume de habilidade aqui. E temos Caixa da Pavão. Essa caixa aqui é como... Para obter materiais básicos... Ah, gente, na moral, vou tentar, mané. Isso aqui é tentativa... Ah, é tentativa diária, né? Pô, na moralzinha, gente. Pô, eu tenho 700 e 500 milhões de gemas. Acho que eu vou tentar, cara. Na moral. Aí tem aqui um total de gastos, né? E também o Eco das Ruínas Épicas. Que é mais você fazer as missõezinhas ali, né? Pra conseguir alguns itens. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Vamos ver se eu dou a sorte de pegar uma peça dela. Vamos ver. Pelo menos se não vier, eu já consigo pó. Eu preciso de 7 mil, né? Pra comprar as duas peças. Então eu já consigo pó. Ou não, na real, né? Pra já fazer a boa depois. Eu acho... literalmente não. Ó, tô com 4, cara. 4, nossa, tô longe... Acho que eu fui muito garoto achando que ia vir, cara. Ai, meu Deus, mané. Vamos dar uma atualizadinha aqui. É que eu tô com medo de ficar focando muito no reparo da Pavão. E o reparo do Paplon tá chegando em breve, entendeu? E, pô, o reparo do Paplon vai fazer uma mudança, uma diferença gigantesca, assim, né? Na conta. Esse reparo aqui eu só tô realmente fazendo... Porque, tipo, do papo a gente vai poder usar no PVP, por exemplo. Esse aqui eu só tô fazendo pelo bônus mesmo. Entende? Então... Caraca, gente. Aí, na moral.
Deu muita diferença. Deixa eu até ver se meu Odisseu pegou 70k de vida. Cadê? 1, 2, 3, tapinha. Aqui, ó. Ele tava... Nossa, pegou 70 bonitão, cara. Ontem ele tava com 69.500 e alguma coisa, tá ligado? Agora certinho, né? 70k. Caraca, mané. Kainzeira também não preciso mais colocar ele lá no mixer, né? Eu posso colocar outro personagem. Tô até pensando. Acho que eu vou colocar, sei lá, mané. Milo Divino já tem 70k? Ó, Milo Divino não tem 70. Entende? Então eu vou colocar... Deixa eu ver, exclamação já tem 70? Já. Eu acho que, na real, eu vou colocar o Aldeba lá de novo, né? Eu tava com Saori e Caim, mas aí agora o Caim já pegou 70, então vamos botar o Aldeba, que ele chega em 92, eu acho, né? Vamos ver. É, 92k de vida. Nossa. Caraca, maluco. Meu Deus. Muito absurdo, gente. Que isso. Que isso. Uou. Uou. Eu vou pegar aqueles voluminhos de habilidade ali da parada, né? A parada é você não cair abaixo de 500. Ficando ali entre 500 e 600, em qualquer quantia, o gatinho full tá garantido, entendeu? Então eu tô um gatinho full tranquilo. Então dá pra pegar uns voluminhos de habilidade ali, uns livros, não sei o que, e ficar, né, no gatinho rindo, entende? Mas, gente, espero que vocês tenham curtido o videozinho de hoje, tá? Muito obrigado a todo mundo que acompanhou aqui até o final, e espero que vocês tenham curtido, né, gente? Vocês podem ver aí, cara, que esse evento de vontade estelar, novos personagens, meu amigo, cara... Deu muita diferença na conta, porque foi uns que eu já tinha, tipo, uns personagens muito upados, entendeu? Então deu muita diferença. Cara, pô, o Aldeba tá 5-5-3-5. Então, tipo, foi muita coisa numa vontade estelar ali que eu precisava muito upar, que era, de fato, aqui o de proteção, né? Eu ia demorar muito pra colocar isso aqui no 80, mas agora, ó, full 80, moleque. Já tem um chegando 90, tá ligado? Nossa. Meu amigo, que isso. Então, gente, espero que vocês tenham curtido o videozinho de hoje, tá? Muito obrigado mais uma vez aí. Tamo junto, valeu, falou e é nóis.